E aí, minha gente, então é isso. Já temos a nossa luminária Revolux. Parabéns para vocês pelo produto já desenvolvido, né? Chegamos na fase final e está todo mundo aí muito feliz, né? Com a luminária à sua frente. Eu espero que, além do prazer de ter desenvolvido essa peça, que vocês vão reproduzir, né? Cada vez melhor, cada vez mais rápido, espero que também tenha aguçado o olhar de vocês para os materiais diferenciados que vocês vão ver por aí, que de repente pode ter um novo significado, né? Assim como esse cabo, né, de telefonia, certo? Eu espero que vocês tenham esse olhar, esse prazer, né, de experimentar outros materiais, né? Porque as descobertas vão ser muitas, né? Que seja algum produto doméstico, né? Papel alumínio, um bombril, alguma coisa que tenha um outro significado para vocês, né? Tem que experimentar. A experiência é a melhor coisa que a gente pode fazer, né? Experimentar sem medo de errar, né? Ah, quem sabe isso aqui pode dar certo, né? E às vezes pode dar certo com alguma coisa, não dá certo para aquilo, mas vai surgir uma nova eureka, né? Assim que surgem as grandes ideias, né? Muito bem, agora a gente vai ver então qual que é o próximo passo. A gente, antes de colocar isso para o mercado, para colocar a venda, a gente precisa fazer aquele controle de qualidade, né? Aquela checagem para saber se está tudo ok, se os fios estão bem colados, né? Se estão bem pintados, não é? Se não tem nenhuma poeira aqui, a gente, né, vai limpar. Se a lâmpada está funcionando, a gente vai testar, né? Testa, ver se está acendendo a lâmpada. Aquele carinho especial, né, com a nossa peça. Muito bom. Pronto isso, a gente vai o quê? Não podemos deixar esse fio solto, certo? Então a gente vai dobrar, assim como todas as peças que a gente compra na loja, né? É tudo bem acoplado. Dobrou o fio assim, a gente vai ter esse ativo, que vocês podem chamar de é uma fita de fechar, né? Tem vários nomes. A gente coloca essa fitinha em volta e vai amarrar, dobra bem bonitinho, coloca aqui, ó. Vamos fechar esse fio. Pronto. Não sei se dá para ver. Ok. Agora a gente precisa do quê? Da embalagem, não é? Porque a embalagem é tudo, né? É tudo. Então vamos reservar aqui. E a gente vai ter para a nossa luminária esta caixa. Feita sob medida. E vocês vão receber aí também, tá? Ela não vem assim montada. Então o outro passo agora vai ser explicar como montar a nossa caixa, né? Que ela vai chegar assim para vocês, certo? Muito bem. A gente vai abrir e vamos verificar que um lado é a tampa, certo? É mais simples. E aqui é o fundo da caixa, que tem um outro corte, certo? Tem um corte, esse aqui, quadrado, e tem esse outro aqui que vai ser o encaixe. E tem esses dois laterais que são iguais, ó. Essas duas abas são iguais. A gente vai começar com esta parte aqui, essa parte quadrada, certo? Vamos começar dobrando essa, certo? E aí a gente vai vir com as laterais, tá? A primeira lateral vai vir aqui e vai encaixar por dentro, certo? A outra, a mesma coisa, ela vem por aqui e vai encaixar por dentro. Assim. Perfeito.
Agora, a próxima aba é a que vai fazer a trava, né? Então, ela vai vir aqui e vai encaixar aqui, ó. É muito, muito, muito simples. É só fazer com um jeitinho para que a peça roque. Certo? Podemos colocar a mão por dentro e fazer esse ajuste fino aqui. E aqui temos a nossa caixa. A tampa é como a caixa de remédio, né? É simples. Dobrou aqui, vai fechar isso, tá? Vamos então embalar a nossa peça. Colocou aqui dentro, colocou o fio com o carinho e agora fechamos as duas laterais. Aqui a gente tem uma pequena aba que vai fazer o encaixe desse lado assim e colocamos aqui. Certo? Agora, para que não abra, a gente vai ter também um adesivo. Vamos receber aí para a gente fazer o lacre de qualidade, da impermeabilidade. Muito bem, gente. Aqui está a nossa luminária pronta para ser colocada no mercado. E aí aguardar, né? Porque vai ser um sucesso. Vamos ter que fazer muitas e muitas outras. Foi um prazer muito grande. Espero que vocês tenham entendido bem. A gente vai estar também com disponibilidade online para tirar alguma dúvida, tá bom? E então eu desejo sucesso para vocês todos. E até a próxima, com outra novidade que a gente vai desenvolver.